Olá pessoal, hoje vim aqui gravar um vídeo para vocês, um pouquinho diferente, botar a mão na massa, fazer um lanchinho saudável e rápido. Eu vou passar uma receitinha para vocês de bolo de banana com aveia, que é feito na xícara e ela é bem rapidinho e são poucos ingredientes. Vai uma banana, um ovo, uma pitadinha de fermento e uma colher de aveia em flocos ou farinha de aveia. Vamos lá, então? Agora a gente já fez, colocou na xícara e vamos levar por 3 minutinhos no micro-ondas e vamos ver o resultado. Agora nós tiramos eles do micro-ondas, vamos tirar ele da xícara e colocar então no pratinho. Como vocês podem observar, ele fica no formato da xícara, mas ele fica bem assadinho, ó. Ele fica uma delícia, então recomendo a vocês que experimentem essa receitinha, que é muito saudável e fácil de fazer. E depois vocês contam aqui embaixo, deixe seu comentário da receitinha para ver como ficou. E não esqueçam, deixe um likezinho para nós que a gente fica muito feliz. Obrigada!